Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Hoje estou aqui com um jogo grátis, que vai estar grátis até o dia 5 de agosto desse mês que está começando agora, beleza? Vai estar lá, beleza? Até dia 5 de agosto, que é o Fallout Londres, beleza? Bem, eu vou colocar esse link na descrição, vocês vão redirecionar para essa página aqui. Nessa página você vai clicar Clear Now. De início vocês vão ser direcionados para a página do Launcher, beleza? Eu já resgatei o jogo. É muito fácil, cara. Vocês vão ter que apertar aqui. Na verdade vai estar escrito outra coisa aqui, beleza? Aqui eu já gravei, daí bugou a gravação e acabou dando errado. Mas é fácil, vocês vão ter a conta aqui e vão resgatar o jogo. Daí nisso, vai chegar uma mensagem no teu e-mail. Você vai vir aqui, vai ver que o jogo tá resgatado aqui, tá vendo? Paguei nada pelo jogo, nada mesmo. Beleza? Então nisso, depois vocês vão baixar o launcher do jogo. Que eu vou colocar agora pra vocês aqui. Parece informação minha aqui. Tá? Então é isso. Vou só conectar aqui as contas e já volto com você. Ó, pronto. Após abaixar e você conectar sua conta, eu acho que vocês vão ter que vir aqui em Royal Games, eu acho. Histórico, lista de desejo, Royal Games. Não é aqui então. Olha, cara. Olha isso, mano. Hitman tá por R$2 aqui, viado. Cara, tem muitos jogos em promoção aqui, cara. Muito... Oh, Batman, mano. Caramba, mano. Tem muitos jogos em promoção. Muito. Hitman, R$3. R$18, Batman. A linha do Batman inteira tá em promoção, cara. Burville, assim, não conheço. Mad Max, R$22. Caramba, mano. Tem muitos jogos em promoção aqui, cara. Muito. Prince of Persia, jogo é muito foda. Muito. Cincão, cara. R$6, na verdade, né? BioShock, da hora também. Resident Evil, qual que é esse? Não sai? Cara, tem muitos jogos em promoção. Pera, vamos ver aqui, ó. É recente, será que é aqui? Jogos adquiridos, achei aqui, ó. Está aqui, ó, Fallout. Daí aqui em cima é só você clicar em instalar. E o jogo será instalado, beleza? E é isso, pessoal. Esse é o game, mano, beleza? Então é isso, espero que tenham gostado do vídeo, deixa o like aqui embaixo. E não se esqueça que o link vai estar aqui na descrição aqui embaixo, beleza? É isso, um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Falou e é nóis e fui. Tchau, pessoal.